É. Fulano. Ciclano. Que nem aquele ditado, né? A vingança é um prato que come quente. Ou a vingança é um prato que se come frio. Sei lá como que fala. Só sei que eu vou me vingar. Fala, galera. Eu sou o Thiago Furacão. Seja bem-vindo a mais um vídeo. E o vídeo de hoje vai ser trollagem. Simbora, galera. Preciso de ajuda, né? Tá ligado que os caras... Olha ali, ó, pangaré ali, ó. O Zé Ruelo. Ué. Seu amigo tá no sono, hein? O Henrique é. Falou que ia deitar ali na rede, parece. Tá ligado, né, velho? Você já tá com a armação, né, velho? O que que acontece? Esses caras aqui me trollou. Me amarraram. Me amarraram aqui nessa árvore. Ih, cara, os caras zoaram, cara, eu, o cara. Não para, o pessoal não parava de pedir pra vir lá no meu Instagram pra gente zoar, velho. É, ó. Não, Thiago, vou te dar um presente, vou te vendar um presente. Me amarraram e judiaram de mim. Eu já me vinguei desse Zé Ruela aqui. Isso, a vingança foi... É o troco, você vai tomar troco ainda aqui lá, tá? Vingança foi top, galera. Pra quem não assistiu, corre lá, porque, ó, eu prendi o cara dentro desse freezer. E hoje... Mas vai trollar o Henrique também. Vamos fazer uma trollagem mais leve com ele. Mais leve? Não. Mais leve nada, né? Tem que lascar ele. Não, mas ó. Ele traiu? Que é leve, mas é pesado. O que que nós vai fazer hoje? Tive a ideia. Ele tá dormindo. Uh-huh. Você lembra que esses dias a gente ia trollar ele, jogar água que ele tava dormindo, uh-huh. Acabou vendo aquela cobra lá, aquele negócio, né? Lembro. E sabe o que nós vai fazer hoje? O quê? Ele tá dormindo. Qual que foi essa ideia? Nós vai ter que posicionar a câmera. Tentar, não sei, cara, se não vai aguentar, mas tentar pegar ele na rede e jogar na piscina. Ele é pesado, que cara? Parece que ele come chumbo, filho. Ele é pesado, então, que cara? Ele pesa 50 quilos, ah. Mas ele parece que pesa 100 quilos. Sei lá, eu acho que ele faz muito tempo que ele não vai no banheiro, deve estar entuchado lá, deve estar pesado. Tá puxudo, né? Aquele é puro bosta que tem. Virose. Agora solitária, velho. Galera, então nós, né, vamos trollar o Henrique. Fechou? Vamos, eu vou precisar de sua ajuda. Vamos, filho! Ó, nós vai fazer o quê? Nós vai posicionar a câmera. Vai posicionar a câmera lá. Vamos colocar as GoPro, porque ali nós vai precisar usar fazer força. É. Então bora, galera. Vou posicionar vocês ali. Vamos trollar o Henrique. Desce o dedo no like. Se você não for inscrito, se inscreva no canal e bora. Galera, bora lá. Vê se a gente consegue trazer ele. Fechou? Bora. Tem que ser cuidado pra ele não acordar, velho. Pegar ele, mano. Nós vamos ter que tirar ele. Dar um jeito de pegar ele, cara. Tá num soninho. Mas será que... É aqui que eu tiro. Ah. Vou puxar mais. Ele é pesado, tô falando pra você, vem. Tem que puxar mais. Vai. Só tá devagarinho. Nossa, velho, hoje faz um mês que ele não caga, que tá pesado, filha da porra. Ele come chumbo, velho.
tá cheio de bosta. Tá louco, velho. Só de verme deve ter uns 20 quilos. Tinha que ter um carrinho de limão, pá. Pera aí, vou tentar botar nas costas. Tá tudo sujo, não, velho. Não vai. Vai. Levanta, levanta. Nossa senhora. Peida na cara dele. Pai, o bicho tá comendo o quê? Ué, fica aí. Deixa eu virar. Fica aí, fica aí, fica aí. Pera aí, bota ele no chão devagarinho. Aí. Deixa eu ver. Olha, dorme que nem uma pedra. Me encheu a barriga. Ele nem se mexe, viado. Não. Dorme que nem uma pedra. Eu tenho sono pesado, mas ele... Calma, né? Vai balançar ou vai jogar de uma vez? Não vai lançar. No 3. No 3. No 3 a gente grita. 3. Aí a gente joga. Vem mais pra cá pra ele não bater a cabeça. Tá. Chocar bastante. 2. 3. Vai! Você não quis ajudar ele? Você não quis ajudar ele aquela hora? Você não quis me trollar? Você não quis me trollar, não? Gostoso, né? O cara não pode nem descansar. Tá calor, hein? Não pode descansar, não. Aqui tá não é calor. Aqui não é lugar de descansar, não. Você é bom pra você aprender. Você é bom pra você aprender. Você me botou dentro do freezer junto com ele. Aqui é muito pesado, pô. É pesado? Pesado é você. Não, mas. Pesado é você. Rapaz, o que você tá comendo? Por que você tá pesado desse jeito? O que você tá comendo? Mas isso não é brincadeira. Parece meu avô, rapaz. Parece meu avô, caralho. Ele parece meu avô. Agora aí, ó. Pode ele levar pra lavar. Eu? Você? Não foi eu que usei? Gostoso, não é? Também como é que eu não me acostei arrastando lá da casa da porra pra cá, hein, velho? Mas trouxe devagarinho, pô, pai. Você dorme, parece que você tem verme. Cara, eu tomei um remédio pra me descansar, cara. Ah, remédio pra você descansar. Eu tô tomando um remédio pra o joelho, velho, parece que... É verdade, ele tá tomando remédio, cara. Não me lembrou. Ah, caraca, mano. Não, mas remédio não tem nada a ver com água. Pode tomar não, mas fez ele dormir. Mas faz ele dormir. Você é doido? Vai é o cara ter sono essa porra. Que nada, velho. Isso é brincadeira, não, porra. Isso aí. Ai, ai, ai. Ele parece meu avô, cara. Parece meu avô, caralho. Vai acabar quando vai fazer com você. Que é, pegou pesado. Mais pesado que isso aí? Ué? Tá certo, porra. Eu falei que você ia ter castigo. Eu falei que ia ter castigo. Não foi assim, não. Você chamou pra ajudar pra pegar o Elito lá e disse que eu tava livre das coisas. Não, mas você foi traíra. Você, é bom, ué, né? Eu confiei em você. Eu confiei em você. Você foi traíra. Você falou, vou te dar um presente e não sei o quê. Olha o presente outro, você esse deu. Outro lascado aí também, ó. Vai, você me traiu primeiro, filhão. Vai. Você me botou no filho. Tá junto com ele. Cachorro! Ele vai jogar aí dentro? É. Eu também não. Oi, vai estar calor, aproveita um banho de piscina. Calor, ué, aquele dia na live com uma hora da manhã, só pular na piscina. Agora você vai achar barato? Aí como é que o cara dorme perto de vocês agora? Ah, por que dormir? Pode você quer dormir, você dorme na sua casa. Você foi pilota, você eu? Disse que não ia gravar. Ah, vamos descansar. Ah, é lógico, é. Eu falei, vai descansar. Aí eu disse que assim, eu vou dormir não. Na rede lá embaixo, né, velho? Com esses caras aí. Aí é palhaçada, esse cara, velho. Esse cara é um trombadinho, velho. Trombadinho. Tá certo, velho. Vamos pra frente, rapaz. Vamos pra frente, que atrás vem gente. Isso que eu digo, velho. Quem tem que me pague não me deve nada. É isso aí. Ah, é. É isso aí. É. Se você pensasse antes de querer trollar eu, fechou? Pensasse antes. A próxima vez que alguém te chamar pra você trollar eu, você pensa antes. Mas você aí, pensa mas, antes. Mas aí vocês pegam muito pesado. Você foi pegar em merda de bicho ali, sei lá que porra. Ah, já, você me trollou primeiro. Você foi, botou dentro do freezer com o Thiago. Por isso que eu digo, não deve confiar nenhum aí, ó. Aí, galera, ó. Eu avisei que ia ter castigo. Me trollou, pegaram pesado comigo. Me amarraram, me fizeram arrancar todos os pelos do braço. Me trollaram, então eu avisei que ia ter castigo. Ó, espero que vocês tenham gostado. Vai mandando mais ideias de trollagem. Aqui não é pra ninguém descansar, filho. Aqui é pra gente gravar muito vídeo pra vocês. E eu sei que vocês gostam das trollagens.
Então já vai mandando ideias de trollagem. Meu Instagram está aparecendo aí, ó. Vai lá e manda muita ideia pra gente, pra mim trollar esses caras aí, ó. Fechou? Tamo junto. É nóis. Alô e puxa!